Olá, boa noite. Hoje no Esporte Guaranius, MAC vence o São José e continua na liderança. Sampaio atropela o Americano com goleada. E ainda a final da Copa Master de Futsal. Está na hora de informação na maior esportiva com o Esporte Guaranius. Esporte Guaranius no ar com o resultado dos jogos do final de semana. A tarde de domingo começou com o MAC enfrentando o São José. O jogo começou morno, mas depois esquentou. E o MAC venceu por 2 a 1. Maranhão e Ribamar fizeram um jogo sem muita emoção. O MAC começou em busca do gol e logo nos primeiros minutos, Casagrande tentou de bicicleta, mas errou o alvo. Depois foi Luiz Jorge, em um bom lance. Chutou, a bola ainda bateu na rede, mas pelo lado de fora. Depois foi Jackson de cabeça, mas o goleiro defendeu e jogou para escanteio. A partida seguia sonolenta. As duas equipes demonstravam falta de interesse pelo gol. Mas já no fim do primeiro tempo, o Maranhão abriu o placar com Luiz Jorge, aos 35 minutos. O lance foi meio estranho e Deilson fez boa jogada e Luiz Jorge ficou com a bola. Ele chutou, bateu na defesa, voltou e tocou em Luiz e foi para o fundo do gol. Depois o Peixe Pedra respondeu com Luiz Henrique, que tentou surpreender o goleiro Flaubert neste lance, mas a bola saiu fraquinha e facilitou a defesa. Depois, em bom lance pela direita, Careca fez o cruzamento, mas antes que Felipe alcançasse, Diego Cunha mandou para escanteio. O time de Ribamar tentou novamente neste lance, mas a bola passou raspando. E Deilson respondeu com este chute, mas faltou pontaria. No segundo tempo, São José quase marca. Alessandro, em um bom chute, a bola bateu na zaga e foi para escanteio. E após a insistência, veio a recompensa. Boa jogada. Luiz Henrique rolou de calcanhar para Davis, que chegou e bateu colocado fora do alcance do goleiro Flaubert. Era o gol de empate. O Peixe Pedra tentou mais um gol neste lance. A bola saiu para escanteio. Casagrande tentou o desempate e por pouco não acertou, mas deu trabalho para a zaga. Depois, neste lance, quase consegue, mas de tanto insistir, se deu bem. Ele dominou, chutou, a bola foi defendida pelo goleiro e voltou para o time, que bateu para o fundo do gol e colocou o Maranhão na frente. Mas o que dizer deste lance? Zé Maria fez a jogada e rolou para a Casagrande. E veja só o que ele fez. Mas no fim da partida, Alessandro ainda tentou de cabeça fazer o gol, mas ficou só no quase. Pois é, e o Maranhão continua líder do estadual com 16 pontos. O próximo jogo do MAC é na quinta-feira em Bacabal. E depois desse confronto, foi a vez do Sampaio entrar em campo contra o Americano. E o Tubarão, gente, encurralou o Americano, que não conseguia chegar ao gol. A partida estava muito fácil para o Sampaio, que marcou 5 vezes. 3 gols foram de Thiago Cavalcante. Agora teve aí um atacante boliviano que tentou de todas as formas, mas estava com um probleminha com a trave. Olha só. Um verdadeiro massacre. Assim foi o jogo entre Sampaio e Americano. Logo na segunda subida ao ataque, Thiago Cavalcante tentou a cabeçada e o juiz viu o pênalti no lance, dando mão do zagueiro. O próprio Thiago cobrou e fez o primeiro gol. Aos 5 minutos, o Sampaio sobrava no jogo. E nesta linda jogada, Edgar quase marca. Mas não demorou muito e Thiago Cavalcante aproveitou uma jogada de Kaique pela direita e marcou o segundo gol aos 6 minutos. Neste lance, André Beleza bateu forte por cima do gol. O jogo era ataque contra defesa. O Sampaio insistia, mas pecava nas finalizações. Neste lance, Thiago Cavalcante e André Beleza tabelaram, mas o chute saiu rasteiro e fraco e facilitou a defesa. Quando o Americano tentava, era desse jeito. Juninho chutando do meio de campo. Pelo lado do Sampaio, Edgar iniciou sua inglória luta pelo gol. Neste lance, Arlindo Maracanã obrigou o goleiro a fazer uma grande defesa. Depois, foi Edgar que tentou. Na volta para o segundo tempo, a história se repetiu. Logo nos primeiros momentos, Edgar levantou dentro da área e Léo Paraíba marcou. No lance seguinte, Arlindo Maracanã recebeu o passe de Edgar e de cabeça marcou o quarto.
E na saída da bola, o Sampaio voltou a atacar e Thiago Cavalcante mais uma vez marcou. Aos 7 minutos, 5 a 0, o terceiro gol de Thiago. O americano quase faz o gol de honra. Gleidson bateu forte, Rodrigo Ramos tocou na bola, que ainda resvalou na trave. Neste lance, a torcida pediu pênalti em cima de Edgar, mas o juiz não marcou. Veja de novo, foi pênalti mesmo? E não era o dia mesmo de Edgar. Neste lance, ele recebeu a bola e de frente para o gol, acertou a trave. Depois, em outra boa jogada pela esquerda, Edgar novamente acertou a trave. Nesta jogada, foi a vez do goleiro entregar a bola nos pés do atacante Edgar, mas ele perdeu mais uma vez. Fim de jogo, Sampaio 5, americano 0 e Edgar não marcou seu gol. E com a vitória, o Sampaio chega a 11 pontos e permanece na terceira colocação. O americano está praticamente rebaixado para a segunda divisão com apenas 4 pontinhos. E fora a vitória de goleada, o torcedor tem mais um motivo para comemorar, porque vem contratação e é o artilheiro do estadual. Pedro Guzmão, do Bacabal, que marcou até agora 15 gols, pode fazer parte do time tricolor. O presidente Sérgio Frota afirmou que está acertando a contratação do jogador, mas vai aguardar o fim do campeonato para fechar negócio. Agora, também pela 7ª rodada do estadual, o Imperatriz fez a alegria da torcida jogando em casa e venceu o Cordino por 2-1. O Cavalo de Aço volta a ocupar a 4ª classificação na tabela. Esporte Guaranil segue para o intervalo, é rapidinho, não sai daí. Estamos de volta com uma boa dica para quem gosta de corrida de rua. Estão abertas as inscrições para a corrida rústica da Associação do Pessoal da Caixa Econômica. Para participar, os interessados devem ir à sede da associação no Calhau, levando 2 quilos de alimentos não perecíveis, que é o valor da inscrição. O prazo é até o dia 19 de maio e o evento será realizado no dia 26 de maio, com largada na sede da Associação da Caixa. Agora o futsal, mas é o futsal dos veteranos. Na final da Copa Master, torneio aí promovido pela Federação de Futsal, os jogadores mostraram que o esporte, além de ser competitivo, também é uma terapia que toda a família participa. Por falar em família, teve jogador que aproveitou a presença do Esporte Guaranils para fazer uma dedicatória especial durante a comemoração do gol. Repórter Adria Rodrigues, conta essa história pra gente. No time Elmo, que comemora os 50 anos e só precisava de um empate para vencer, quem chama a atenção é o goleiro camisa número 1, ou melhor, camisa 31. Ele mesmo disse, foi a única que coube. A 1 estava apertada. Essa é nova. O nome dele é Esdras Júnior e trouxe a família para fazer aquela torcida ensaiadinha. Não muito ensaiada, mas está valendo. Trouxe minha esposa, minha filha, meu filho, meus dois sobrinhos. Hoje é a grande final do futebol maranhense e também para concorrer ao melhor goleiro, né? E aí, me diz uma coisa, já sabe como é que vai ser a comemoração? Já. Como é que vai ser? Aí na que terminar o jogo a gente fala paizão, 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 junhão, junhão, junhão. Do outro lado, o AFAM. Os jogadores contam que o futsal é terapia. E para esses quarentões, ficar parado não é preferência. É difícil jogar futebol na cidade? Não, não é difícil não. Basta o esforço. E além do trabalho, que a gente trabalha o dia todo, a gente tem um pouco de tempo para a gente treinar um pouco, manter a forma, mas não é difícil não. Em quadra, o primeiro gol foi de José Luiz. Sozinho, na cara do gol, abriu o marcador. Depois Silvio Rogério faz mais um, 2-0 Elmo. Nesse ataque do AFAM, olha só que bela defesa do goleiro camisa 31. Fim do primeiro tempo, 3-1 para o Elmo. De volta ao jogo, só deu AFAM, com o gol de Jorge, que rendeu até comemoração exclusiva para a nossa câmera. E esse no finalzinho, empatando a partida, mas dando a vitória ao Elmo. Fim de jogo, 3-3. Esse é o 8º título nessa categoria.
E o Esporte Agora News fica por aqui, mas o seu programa esportivo de todas as noites volta amanhã, 7h30, aqui na TV Guará. Fique agora com Mônica Moreira Lima e o SOS Guará. Boa noite, até amanhã. Tchau, tchau.